Shalom, graça e paz, e seja bem-vindo a mais uma oração da madrugada. Eu sou o pastor Jefferson Anderson e quero estar orando, apresentando a sua vida a Deus nesta madrugada. E Deus vai te visitar. Deus vai entrar com a providência que você está precisando, necessitando em sua vida, em sua família, em seu trabalho. Se você está sendo perturbado na madrugada com problemas de insônia, Deus vai trazer a paz que você precisa, o refrigério que você precisa em sua vida, em nome do Senhor Jesus. Mas antes de nós fazermos esta oração, eu quero trazer nesta madrugada uma palavra rema, uma palavra profética para a sua vida, em nome do Senhor Jesus, que se encontra em Mateus capítulo de número 7, versículo de número 24, que diz assim: todo aquele, pois, que escuta estas minhas palavras e as pratica, assemelhar-o-ei ao homem prudente que edificou a sua casa sobre a rocha, e desceu a chuva, e correram rios, e assopraram ventos, e combateram aquela casa, e não caiu, porque estava edificada sobre a rocha. E aquele que ouve estas minhas palavras e as não cumpre, compará-lo-ei ao homem insensato que edificou a sua casa sobre areia, e desceu a chuva, e correram rios, e assopraram ventos, e combateram aquela casa, e caiu, e foi grande a sua queda. Amém e amém. O Senhor e Salvador Jesus Cristo, aqui nesta passagem, ele está falando uma parábola, e falando sobre o homem prudente e sobre o homem insensato. E ele fala que o prudente, ele constrói a sua casa na rocha. O insensato constrói a sua casa sobre areia. O prudente, ele está firmado e fixado na palavra do Senhor, olhando para as coisas de Deus, olhando para a palavra do Senhor. Quando ele sofre as lutas, as pelejas, os ataques aqui na terra, quando bate os ventos fortes, quando bate as provações, as tentações, as avarias aqui na terra, ele aguenta porque ele está firmado em Deus. Ele está firmado na rocha, que é Jesus. Ele está firmado na palavra. Ele tem base para se manter firme e fixo juntamente com Deus. O homem insensato, ele está na areia. Ele não está firmado nas coisas de Deus. Ele não está firmado nas promessas de Deus. Então, quando ele passa os desafios aqui na terra, ele não consegue suportar, ele não consegue sair daqueles desafios. E ele acaba caindo em tentação, ele acaba caindo nas mãos do inimigo por ser fraco, por dar brecha, por não estar firmado nas coisas de Deus, não aguentando assim as tentações. E o Senhor Jesus, ele dá aqui um exemplo do que vai acontecer com esta pessoa, o homem insensato, o homem que não está firme. Ele diz que é grande a sua ruína, a sua queda, porque quando nós estamos firmes, quando nós estamos fitos, quando nós estamos em alerta na palavra do Senhor, entendendo o que a palavra de Deus está nos dizendo, o que Deus deixou para as nossas vidas, porque muitas pessoas não entendem que nós, comparado aqui com estas casas, os dois aqui sofreram ventos, chuvas, tempestades, porque nós passamos isto em nossas vidas. Nós passamos por pelejas, nós passamos por
desafios, nós passamos por avarias nesta vida. As duas pessoas passam por isso, no exemplo que o Senhor Jesus está nos dando. Porém, aquele que está firme na rocha vai ter a vitória. O insensato, infelizmente, vai cair em coisas erradas e vai ser grande a sua queda. Não porque Deus deseja, não porque Deus quer isso. É porque a pessoa não está firme na rocha, não está firme nas coisas de Deus. E ela acaba se perdendo a meio do caminho, não aguentando assim as avarias da vida. Não seja um homem insensato. Não seja uma mulher insensata. Seja prudente, como o Senhor Jesus está dizendo. Você vai passar, sim, muitos desafios em sua vida, mas Deus, Ele vai te dar a vitória em nome do Senhor Jesus. Deixe aqui nos comentários o seu pedido de oração. Se você não é inscrito aqui no canal, se inscreva, ative o sino de notificações para você não perder nenhuma oração. Deixe também o seu gostei para nos ajudar aqui no YouTube. Feche os teus olhos, coloque as mãos sobre o teu coração e fique em concordância comigo. Soberano Deus, Pai eterno, Criador dos céus e da terra, em nome do teu Filho amado Jesus Cristo, eu, juntamente com esta pessoa, entramos, ó Deus, em tua santíssima presença nesta madrugada. Pai, que o nome do Senhor Jesus, o Senhor Deus, enche, Pai, esta pessoa com teu Espírito Santo. Que esta pessoa seja prudente em sua vida. Que esta pessoa, Deus, aguente, Pai, todas as tentações, todo levante que esta vida nos causa. Pai, que em nome do Senhor Jesus, o Senhor passe sobre a vida, sobre a família desta pessoa. Que o Senhor, Deus, vai trazendo a calmaria sobre a casa. Que o Senhor, Deus, vai entrando com a providência. Providência, Pai, sobre a família. Pai, que o nome do Senhor Jesus, o Senhor Deus, visite o trabalho desta pessoa. Todo levante, toda afronta, tudo aquilo que tem se levantado contra, Pai, a vida desta pessoa, caia por terra agora. Sai, inveja, olho gordo, vai saindo sobre a vida desta pessoa, em nome do Senhor Jesus. Toda afronta, tudo aquilo que o inimigo tenta atrapalhar a vida desta pessoa, em nome do Senhor Jesus, vai entrando com a tua providência. Pai, eu também te apresento, Deus, esta pessoa que está doente, esta pessoa que está com uma enfermidade, em nome do Senhor Jesus, vai passando sobre a vida, vai passando, Deus, sobre o corpo desta pessoa, toda a enfermidade, toda a doença, todo o mal que está sobre a vida desta pessoa, eu repreendo agora, sai agora, em nome do Senhor Jesus, toda doença, todo mal, caia por terra agora, em nome do Senhor Jesus. Pai, eu também te apresento cada pedido de oração colocado aqui nos comentários nesta madrugada. Que o Senhor visite cada nome aqui apresentado. Que o Senhor Deus entre, Pai, com tua providência. Que o Senhor quebre todas as amarrações. Que o Senhor visite aquela pessoa que está na UTI, aquela pessoa que está internada. Que o Senhor entre, Deus, com a tua providência, em nome do Senhor Jesus. Pai, eu também te apresento
esta pessoa que não consegue dormir, que está sendo atrapalhada na madrugada, esta pessoa que escuta vozes, esta pessoa, Pai, que está cheia de preocupações. Em nome do Senhor Jesus, eu repreendo todo o mal, tudo aquilo que tem assolado a vida, o sono desta pessoa. Vai embora agora, sai agora, em nome do Senhor Jesus, eu te repreendo, vai embora, bate em retirada agora, em nome do Senhor Jesus. Pai, que o Senhor, ó Deus, tire toda a insônia, tudo aquilo que tem tirado a paz da vida desta pessoa, em nome do Senhor Jesus, sai, bate em retirada, em nome do Senhor Jesus. Pai, que o Senhor dê um dia abençoado, um dia de paz, um dia, ó Pai, impactada com sua providência, em nome do Senhor Jesus. Restaure a vida, a família, o trabalho, a saúde desta pessoa, traga paz, alegria e calmaria, em nome do Senhor Jesus. É isso que eu te peço e já te agradeço. Amém e amém. Receba o milagre de Deus em tua vida nesta madrugada. Receba a bênção de Deus em tua vida nesta madrugada. Seja prudente, seja uma pessoa edificada na rocha, em nome do Senhor Jesus. Deixe aqui nos comentários o seu testemunho. Se inscreva aqui no canal. Até a próxima oração. Oração da madrugada. Milagre urgente. Deus te abençoe.